Em 1915, Einstein terminou a sua teoria da relatividade geral, que foi uma grande mudança de paradigma com relação à teoria anterior, que era a teoria de Newton, de 1686. Ele fez uma previsão, em 1915, de que a luz desviaria em sua trajetória quando passasse por um corpo massivo. A maneira de você comprovar essa previsão seria testá-la através do desvio de luz de estrelas que passam próximas ao Sol. Como você não pode enxergar o Sol, as estrelas quando o Sol está no céu, a maneira de fazer isso é durante um eclipse total. E a primeira vez que isso foi detectado, foi medido, foi no eclipse de 1919, por duas expedições inglesas, uma que veio para Ilha Príncipe, na costa da África, e uma que veio para Sobral, no Ceará, no nordeste do Brasil. E tiraram então fotografias em 29 de maio de 1919 e analisaram as fotografias e chegaram à conclusão de que a teoria de Einstein, a previsão da teoria de Einstein era correta. Os brasileiros enviaram uma expedição para Sobral, um observatório nacional. O Henrique Morise, que era o diretor do observatório, era um fotógrafo. Então, além de usar a fotografia para fins científicos, né, tirando fotografias do eclipse, do momento da totalidade, ele fotografou a paisagem, fotografou os instrumentos, fotografou as pessoas, as equipes. Então, graças a isso, a gente hoje tem esse o registro do cotidiano desses dias, né, que as expedições estavam lá fazendo seu trabalho. Ele era amigo do Marco Ferrez, colaborou com o Marco Ferrez em várias oportunidades, por exemplo, nas fotografias feitas com um raio-x, né, que não deixa de ser uma forma de fotografia, e num eclipse anterior de 1912, que o Marco Ferrez juntou-se à equipe brasileira em Passa Quatro. Infelizmente, esse eclipse choveu no dia, eles não conseguiram obter fotografia nenhuma. Ferrez foi um fotógrafo que atuou durante mais de 50 anos, né? Começou sua atividade aos 24 anos, profissional, em 1867, no Rio de Janeiro. E desde cedo optou pela fotografia de paisagem, pela fotografia de documentação urbana, né? Trabalhou durante cerca de 6 anos de forma bastante intensiva. E em 1875 tornou-se o fotógrafo oficial da Comissão Geológica do Império. O campo da astronomia, ao longo do século XIX, utilizou a fotografia permanentemente, mas a partir da década de 80, com a introdução das novas emulsões fotográficas em gelatina, a astronomia, na verdade, consegue construir, né, uma base de documentação fotográfica, de registro fotográfico, de natureza mais quantitativa, científica, e, portanto, grandes passos são dados, né? A Carta do Céu, um esforço internacional de documentação fotográfica, astronômica, né, do céu. E Ferrez interage com o Observatório Nacional, né, com Morise Cruz, nessa aplicação, né, especializada da fotografia no campo da astronomia. E isso que o leva, em 1912, né, a participar também presencialmente em Passa Quatro, né, durante o eclipse solar daquele ano, né, que não foi registrado porque choveu, mas ele, né, acompanhou a instalação dos equipamentos, né, interagiu. Em 1919, ele não esteve presencialmente em Sobral, mas ele acompanha à distância, por sua amizade com Morise, né, todo a aventura, digamos, e também os resultados e todo o sucesso de Sobral, né. Os brasileiros tinham o objetivo de tirar fotografias da coroa solar e espectrogramas, né? Quer dizer, fotografias do espectro da luz do sol para determinar os elementos químicos que formavam. Os ingleses não, eles foram fotografar o campo estelar, que só seria visto com o eclipse do sol, né? Para depois fazer uma comparação com esse mesmo campo, com fotografias desse mesmo campo estelar sem o sol e verificar o tal desvio da luz. Estamos celebrando os 100 anos da observação do eclipse de Sobral, que mostrou que Einstein estava correto
em que demonstrou que a teoria da relatividade geral de Einstein estava correta. E é uma feliz coincidência que mais ou menos 100 anos depois dessa, exatamente 100 anos depois dessa observação, agora se fez uma outra comprovação incrível da validade da teoria da relatividade geral de Einstein, que se obteve a primeira imagem de um buraco negro. Mais uma vez mostrando que a mente humana tem um poder muito grande, né, através da física, de escrever equações que descrevem a realidade e fazer previsões. E por quê? Porque a teoria de Einstein previu a existência de buracos negros e agora, mais de 100 anos depois que Einstein publicou as equações, nós conseguimos ter a tecnologia para fazer a observação dessa foto do buraco negro. A descoberta de Sobral e de Príncipe tiveram uma, foram basicamente o que transformou Einstein com uma reputação de quase um mágico, um mago da física, que conseguia fazer contas no papel e prever algo que ninguém nunca sabia do universo. Enquanto que a fotografia do buraco negro também é uma coisa incrível, impressionante. Quem acompanhou sabe que foram capas de todos os jornais e revistas que se prezem pelo mundo, e mostrava que Einstein estava mais uma vez certo na sua teoria e que nós conseguimos fazer o impossível, que é tirar uma fotografia de um objeto que não emite luz. Quando a humanidade, quando a espécie humana decide andar junto na mesma direção para conseguir um objetivo, tudo é possível. Numa época em que tem grandes tensões geopolíticas no mundo, tá? Enfim, posso dar vários exemplos, mas numa época muito complicada em que parece que os seres humanos não conseguem se entender nem dentro de um país e muito menos países diferentes, essa descoberta mostra que quando resolvem concordar na direção, tudo é possível até atingir o impossível, que é obter a primeira foto de um buraco negro.